Sueli, bueno, yo ya lo he dicho, es doctora en educación, es la directora de YLD, del Instituto de la Mujer Negra, y es una gran amiga que va a hablar ahora, va a interpretar, ¿no? No, libremente. Usted interprete, siéntase. Posso falar em português sem dificuldade? Ok. Bom dia a todas, bom dia a todos. Eu estou muito grata, muito honrada de ter a oportunidade de estar nesse evento organizado pela Reman. E é um privilégio especial poder estar na mesa com Marcela Lagarde, fazendo essa magnífica exposição de abertura, em que ela resgatou os valores fundamentais da nossa luta feminista, em que ela revisitou e resgatou e repôs, não é, todo esse ideário que nós vimos construindo coletivamente na nossa luta emancipatória. Né? Quando você disse que nós éramos pré-modernas, modernas e pós-modernas, eu acho que você esqueceu que também somos jurássicas. Então, nossos passos vêm de muito longe. Né? Então, eu quero... Bom, voltar um pouco nas contradições que... Né, dessa trajetória difícil que tem sido a luta por liberdade e igualdade das mulheres. Né? Eu creio que nós temos enfrentado conjunturas muito difíceis, né? Muito para a consolidação e manutenção dos nossos direitos, né? Nesses direitos que nós vimos conquistando. Porque são direitos que estão sempre sendo colocados em perigo por diferentes ideologias autoritárias. Ideologias que, invariavelmente, se reciclam, se renovam, se apropriam das nossas lutas, dos nossos sonhos e os subvertem. No Brasil, por exemplo, nesse momento, um dos desafios mais terríveis que nós temos é o enfrentamento do fundamentalismo evangélico, que está se constituindo hoje uma verdadeira praga, para não dizer outra coisa, e que ameaçam decisivamente todas as conquistas das mulheres, sobretudo no campo dos direitos reprodutivos e sexuais. Então, nada, conquistamos muito e nada está efetivamente ganho, porque sempre contamos com essas ameaças. Mas permanece um mundo, como você disse, em que há um monopólio masculino, um monopólio absoluto masculino um monopólio masculino absoluto nas instâncias de poder, em todas as dimensões da vida social. Mas eu quero acentuar um outro monopólio, que é aquele que faz com que nos escrevamos, nós, mulheres negras, como sujeitos políticos particulares, com características específicas. E esse outro monopólio, Se a hegemonia masculina revela, como disse Carole Patman, um contrato sexual, não é, que constitui um sistema político não nomeado, não é, e que existe uma cumplicidade, né, um acordo oculto e injusto, né, sobre o qual se baseia a hegemonia masculina, existe também, não é, Um sistema político não nomeado, que é a supremacia branca. A supremacia branca e patriarcal no mundo. Então, são duas tecnologias de poder, não é? A supremacia masculina ditada pelo contrato sexual e a supremacia racial branca, ditada pelo contrato racial. Então, nós estamos... Se uma sororidade pode ocorrer
entre nós outras, ela depende de quanto formos capazes de desafiar esses dois contratos simultaneamente. Por que que eu insisto nisso com tanta ênfase? Porque tem sido uma tática do poder branco patriarcal descaracterizar, através do mito latino-americano da democracia racial, minimizar essa contradição. E eu quero colocá-la como uma variável estrutural. Nós não somos um problema entre comídias, não? Somos uma determinação estrutural dos desafios de promoção da democracia, da igualdade e realização dos direitos humanos na nossa região. E isto tem sido deliberadamente ou não ocultado ou minimizado como um problema entre comídias. Ou seja, se colocamos esta variável no centro dos desafios e das contradições que estão postas para a realização da plenitude dos direitos humanos, nós rompemos com a histórica artimanha de minimizar esta problemática por meio da reiteração da mitologia, da democracia racial. Parece um debate antigo, mas, quando eu falo isso, eu me refiro, por exemplo, a um senador da República do meu país que, recentemente, fez uma declaração na qual ele tentava minimizar a violência do processo colonial e da escravidão no Brasil, dizendo que as relações entre senhores e escravas haviam sido relações muito mais consensuais do que se poderia imaginar. Então, isto foi dito por um senador brasileiro há menos de um ano atrás. Então, acredito que seja um tipo de comportamento característico das elites dos nossos países, né, em relação a esse tema. Então, assim posto, eu creio que eu posso dizer que as mulheres negras adentram ao feminismo com essa dupla, com esse duplo desafio e com essa dupla responsabilidade de questionar simultaneamente tanto esse acordo injusto dos homens, não é? Da supremacia masculina, quanto este acordo injusto, não é, da hegemonia branca sobre as nossas vidas, a nossa existência. Sumariamente, eu poderia afirmar que o protagonismo político das mulheres negras tem se constituído em força motor para determinar as mudanças nas concepções e no reposicionamento político feminista no Brasil e, quero crer, também na região, na nossa região. Essa ação política das mulheres negras vem promovendo, primeiro, o reconhecimento da falácia da visão universalizante de mulher que informou o feminismo na sua origem. Esta ação política das mulheres negras vem pondo o reconhecimento das diferenças intragênero. Esse posicionamento das mulheres negras vem impondo o reconhecimento do racismo e da discriminação como fatores de produção e reprodução das desigualdades sociais experimentadas pelas mulheres. Esse posicionamento das mulheres negras vem impondo reconhecimento do privilégio que essa lógica produz para as mulheres do grupo racial hegemônico. O reconhecimento da necessidade de políticas específicas para as mulheres negras para a equalização das oportunidades sociais. O reconhecimento da dimensão racial que a pobreza tem
na nossa região e, consequentemente, a necessidade do corte racial em todas as políticas públicas de enfrentamento da pobreza no Brasil e na região latino-americana. O reconhecimento da violência simbólica e a opressão que a brancura, como padrão estético, hegemônico e privilegiado, exerce sobre as mulheres não brancas. Porém, apesar de todo esse vitalismo do movimento de mulheres, as práticas discriminatórias permanecem impunes e as desigualdades raciais inalteradas. Porém, do mergulho nesse mar de contradições, nós, mulheres brasileiras, latino-americanas e caribenhas, temos emergido sempre mais fortes, ousando ofertar um projeto de radicalização democrática ao Estado e às nossas sociedades. Radicalização democrática que tem como princípios fundamentais a igualdade, a diversidade, a participação, a solidariedade e a liberdade. E é isso que vimos, estamos construindo programaticamente, enquanto movimento social, e que equivale a uma verdadeira revolução cultural e equivale a novos projetos políticos para os nossos países. No caso do Brasil, estou tomando como referência a plataforma feminista que construímos coletivamente no âmbito da Conferência Nacional de Políticas para as Mulheres em 2002. Essa plataforma política feminista, pela qual eu tenho muito apreço, representou, em particular para as mulheres negras, o coroamento de quase duas décadas de luta pelo reconhecimento e incorporação do racismo, da discriminação racial e das desigualdades de gênero e de raça que ele gera. Tal concepção constitui-se hoje em um dos eixos estruturais da luta das mulheres brasileiras. A plataforma, ao incorporar essas orientações e diretrizes, selou um pacto de solidariedade e corresponsabilidade entre mulheres negras e brancas na luta pela superação das desigualdades de gênero e das desigualdades persistentes entre as mulheres motivadas pelo racismo no Brasil. A plataforma redefiniu os termos de uma verdadeira justiça social no Brasil. Como afirmou na ocasião minha companheira aqui presente, Guacira de Oliveira, com esta plataforma feministas, nós reafirmamos que os movimentos de mulheres e movimentos feministas querem radicalizar a democracia, deixando claro que ela não existirá enquanto não houver igualdade, que não haverá igualdade sem distribuição de riquezas, que não há distribuição das riquezas sem o reconhecimento das desigualdades entre os homens e mulheres, sem o reconhecimento das desigualdades entre brancos e negros, entre urbanos e rurais, contradições que hoje estruturam a pobreza no Brasil e em outros países. Essa plataforma reafirma que não almejamos a mera inversão de papéis, mas um novo marco civilizatório. Desse diagnóstico, reafirmamos os nossos compromissos com a autonomia e autodeterminação dos movimentos sociais e de mulheres. Reafirmamos nosso compromisso com a crítica ao modelo neoliberal injusto, predatório, insustentável do ponto de vista econômico, social, ambiental e ético, com a defesa dos direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais das mulheres. Com esta plataforma, reafirmamos a defesa dos princípios de igualdade e justiça econômica e social. Reafirmamos a defesa do direito universal à educação, à saúde e à previdência
com a luta pelo direito à terra e à moradia. Reafirmamos o posicionamento com a luta antirracista e a defesa dos princípios de equidade racial e étnica. Reafirmamos a luta contra todas as formas de discriminação de gênero e com o combate da violência, maus-tratos, assédio e exploração de mulheres e de meninas. Com essa luta, com esta plataforma, reafirmamos o nosso compromisso com a luta contra a discriminação de lésbicas e gays, com a luta pela assistência integral à saúde das mulheres, pela defesa dos direitos sexuais e reprodutivos, com o direito da livre expressão sexual. Porém, essa vitalidade, esse sentido de responsabilidade cívica que o movimento de mulheres expressa em suas lutas, essa crença na possibilidade de radicalização da agenda democrática em nossa região, não tem encontrado contrapartida efetiva em nossos estados e nossos governos, sobretudo no que diz respeito às políticas públicas destinadas a promover a equidade de gênero e entre as mulheres. E a nossa presença aqui é mais uma demonstração de nossa perseverança, de nosso compromisso ético e político, de nossa busca incessante de sensibilizar governos e Estado para reconhecer, acolher de maneira efetiva a agenda de reivindicações desse sujeito político estratégico que são as mulheres, de cuja inclusão, promoção e emancipação depende a possibilidade de mudar os nossos países para melhor. Então, Marcela, obrigada mais uma vez por reiterar, reposicionar esse conjunto de valores que orientam as nossas lutas e que continua a nos fazer sonhar com a possibilidade de um desenvolvimento, de um respeito integral à integralidade dos nossos direitos humanos e a construção de uma democracia real, efetiva, e que possamos caber todos de forma igualitária e justa. Ok, obrigada.